Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à segunda sessão ordinária de 2024. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Perdão. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Nésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Convido a vereadora, senhora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, para ler uma passagem da Bíblia. Salmo 24. Quem será digno de subir ao monte do Senhor? Quem poderá permanecer em seu lugar santo? O que tem as mãos limpas e o coração puro, que não pensa nas vaidades, nem jura com a perfídia. Esse receberá a bênção do Senhor e a recompensa de Deus, seu Salvador. Comunico a todos a presença do vereador Mauro Vieira Machado. Damos início ao expediente de 1h30, nos termos do artigo 112 do Regimento Interno. Em votação, a ata da primeira sessão ordinária de 2024, aqueles que forem contrários que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 060-2024, a Câmara Municipal de Piedade. Prezado Senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Prestações janeiro de 2024. Subvenção 001-2019. Contratualização 002-2019. Subvenção Maternidade 003-2019. Subvenção Serviços de Imagem número 001-2023. Subvenção Ortopedia 002-2023. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição. Neisa Elizabeth Tomás, financeiro. Projeto de Lei número 4, 23 de janeiro de 2024, da denominação de Rua Lindonor Mendes de Oliveira, a Rua 6, localizada no Jardim Montenegro. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. A Rua 6, localizada no Jardim Montenegro, passa a ter a seguinte denominação. Rua Lindonor Mendes de Oliveira. Artigo 2. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo número 3. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa.
Lindonor Mendes de Oliveira morou por toda a sua vida no bairro dos Oliveiras e se destacou como líder comunitário, contribuindo com o desenvolvimento da comunidade em diversas áreas e diversas formas. Casou-se com Ortília de Oliveira. Teve 4 filhos. Foi quarteirão de bairro, o que lhe atribuiu grandes responsabilidades frente à comunidade. Realizou inúmeras ações sociais em prol dos mais necessitados. Liderou, organizou e participou de mutirões para a construção de casas e manutenção de estradas rurais, essenciais para a circulação de mercadorias, contribuindo com o transporte e fornecimento de ferramentas, além de toda a organização e distribuição de atribuições. Trabalhou também para levar água aos moradores, de forma que não precisassem ir até o ribeirão buscar água para a higiene ou para alimentação. Lindonor também foi responsável pela mediação de diversos negócios, compras, vendas e permutas, no bairro, realizando cálculos e medições, auxiliando os moradores com nenhuma escolaridade em suas negociações. Contribuiu também no desenvolvimento agrícola do bairro. Foi um dos precursores do mutirão agrícola, ajudando os pequenos agricultores que estivessem passando por dificuldades ou que estivessem em época de colheita. Lindonor fez parte e ajudou a propagar uma vida em comunidade baseada na solidariedade, sendo compartilhando tudo o que fosse possível com o próximo, sempre propagando a partilha como elemento central da comunidade. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 23 de janeiro de 2024, Mauro Vieira Machado, vereador PT. Ofício número 07/2024, senhor presidente, temos a honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos nobres vereadores desta Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 1/2024, que dispõe sobre o reajuste dos vencimentos dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Solicitamos que o projeto de lei se submeta ao regime de tramitação previsto no artigo 138, inciso 1, do Regimento Interno da Câmara Municipal de Piedade, resolução número 15, de 3 de agosto de 2020. Valemo-nos do ensejo para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do projeto de lei número 01/2024. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o projeto de lei número 01/2024, que dispõe sobre o reajuste nos vencimentos dos servidores públicos municipais para apreciação da nobre dignidade. Foram realizados estudos internos para atribuição do percentual no intuito de viabilizar a valorização dos servidores públicos sem prejuízo ao atendimento das demais ações do governo. Nesta linha, alcançou-se o percentual de 5% sobre os valores vigentes no mês de dezembro de 2023, que compreende a revisão salarial de 4,62% com base na inflação acumulada em 2023, conforme Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo Especial, IPCA-E, mais aumento real de 0,38%. Anexo ao projeto de lei, envia-se estudo de impacto orçamentário financeiro e declaração do ordenador da despesa, atendendo assim às previsões
contidas no artigo 16, incisos 1 e 2, e no artigo 17º, inciso 1, da Lei de Responsabilidade Fiscal. Por todo exposto, necessário se faz que seja aprovado esse projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço. A Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Projeto de Lei número 6, 16 de fevereiro de 2024, da denominação de Rua Jandira Maria da Anunciação, a Rua 15, localizada no bairro dos Godinhos. O prefeito municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. A Rua 15, localizada no bairro dos Godinhos, passa a ter a seguinte denominação. Rua Jandira Maria da Anunciação. Artigo 2º. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. Jandira Maria da Anunciação nasceu em 23 de julho de 1910, no município de Ibiúna, filha de Laurindo José da Rosa e Egídia Maria da Anunciação. De família de agricultores, teve uma infância e adolescência muito simples em um vilarejo chamado Bairro das Velas. Não chegou a frequentar escola devido às dificuldades enfrentadas na época, que eram muitas, desde a distância até a escola mais próxima, transporte, até mesmo as condições financeiras da família, em que todos precisavam trabalhar para ajudar a renda familiar. Casou-se aos 18 anos com Laurindo Fernandes de Matos e se mudou para o bairro dos Godinhos, em Piedade, onde residia a família e seu esposo. Dessa união nasceram 4 filhos, Abigail, in memoriam, José, in memoriam, Moisés, in memoriam, e Jairo. Jandira tem ainda 13 netos, 19 bisnetos, dos quais conheceu seis e 13 tataranetos. Logo após se casar, fez um curso de parteira oferecido gratuitamente pela Santa Casa de Misericórdia de Piedade. A profissão que exerceu com muito amor e dedicação por mais de 50 anos. Sempre que solicitada, percorria quilômetros a pé, se fosse necessário, mesmo durante a noite, para chegar até a mulher que estava prestes a dar à luz. Mulher de fé evangélica, serviu a Deus na congregação cristã do Brasil, juntamente à sua família. Com a ajuda de Deus e a sabedoria que esse lhe concedeu, ajudou inúmeras vidas a virem ao mundo. E ainda que seu trabalho como parteira fosse totalmente voluntário, sempre era presenteada pelas famílias atendidas como forma de agradecimento. Tornou-se viúva muito cedo e criou seus filhos com muita luta. Uma de suas maiores alegrias foi poder vê-los crescidos com suas próprias famílias e encaminhados em uma vida honesta. Faleceu aos 82 anos, no dia 10 de janeiro de 1993, deixando apenas as doces lembranças de uma casa sempre cheia de muito amor e comida, comida caipira e as saudades. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento à saudosa munícipe. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 16 de fevereiro de 2024, Mauro Vieira Machado, vereador PT. Projeto de Resolução número 1, 2024.
autoriza a transferência para a Prefeitura Municipal de Piedade de bens móveis e equipamentos em desuso pela Câmara. A Câmara Municipal de Piedade aprova a seguinte resolução. Artigo 1. Fica a Câmara Municipal de Piedade autorizada a transferir para a Prefeitura Municipal de Piedade os bens móveis e equipamentos em desuso constantes no anexo, que é parte integrante da presente resolução. Artigo 2. As despesas decorrentes da presente resolução correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Plenário Vereador Roberto Rolim da Silva, 30 de janeiro de 2024. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Valdinei Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Processo Câmara Municipal de Piedade, número 8158-2023. Autoria Caio César da Silva Martori. Emenda SAPL número 01-2024. Emenda número 1. Altera a redação do artigo 3º da resolução. O artigo 3º do projeto de resolução terá a seguinte redação. Artigo 3º. Esta resolução entra em vigor em 1 de janeiro de 2025. O artigo visa evitar uma enxurrada de títulos a serem concedidos em 2024, o último ano da legislatura e ano eleitoral. Fato esse que poderia influenciar diretamente no próximo pleito eleitoral. Também entendemos que não seria ético de nossa parte mudar as regras do jogo com ele em andamento. Sendo assim, mais correto e sensato por parte dos nós vereadores permitir a alteração proposta somente para a próxima legislatura. Diante de tais fatos e da relevância da questão posta em pauta, da necessidade de se instituir um vacatio legis, solicito aos meus pares que aprovem a presente emenda. Sala da Presidência, 4 de janeiro de 2024, Joacildo Xavier dos Santos, Baiano. Associação de Moradores do Bairro Godinhos e Poço, abaixo assinado. Excelentíssimo senhor prefeito Geraldo Pinto de Camargo, nós, cidadãos abaixo assinados, residentes e domiciliados no bairro dos Godinhos, neste município, nos valemos do presente para notificar Vossa Senhoria a indignação causada perante os moradores referente aos decretos de número 9452, 9453, 9454, de 18 de janeiro de 2024, que dá denominação de ruas localizadas no bairro e que nenhum dos nomes citados no decreto é do consenso dos moradores que segue com o pedido de alteração. Rua Laércio Abes para a Rua José Augusto Godinho. Rua Aparecida Xavier Abes para Rua Geraldina Godinho e Silvio Eduardo Schneider para Ciro Godinho. E todas estas ruas pede que sejam nomeadas, tais como Anésia Maria, Rita Ademar Dias Tenório, Narcisa Maria da Conceição, Amarílio Godinho, Marisabel das Dores, Salvador Godinho, Teodora do Nascimento, Jandira Maria da Anunciação e outros. Na certeza de termos nosso pleito atendido, encaminhamos esse documento assinado por todos os moradores e protocolado em duas vias na Casa Legislativa e na Prefeitura. Sim. Acompanha o abaixo-assinado, 163 assinaturas.
Edital de convocação Vande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara Municipal de Piedade, no uso de suas atribuições legais e regimentais, convoca o presidente Alex Pinheiro da Silva, o vice-presidente Joacildo Xavier dos Santos e o membro Nelson Prestes de Oliveira, da Comissão de Finanças e Orçamento, para audiência pública das metas fiscais referente ao terceiro quadrimestre de 2023, que será realizada no dia 20 de fevereiro de 2024, às 9 horas, nesta Câmara. Gabinete da Presidência, Vande Augusto Rodrigues, presidente, Odilon Lemes da Silva, secretário administrativo. Os ofícios encontram-se na secretaria à disposição dos vereadores. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica e, posteriormente, às comissões desta Casa. A emenda será juntada ao projeto e encaminhada à Comissão de Justiça e Redação. Passamos agora à leitura dos requerimentos. Requerimento número 1/2024. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Ayrton Mendes da Silva. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Ayrton Mendes da Silva, com 84 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de 2/1/2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Alex Pinheiro da Silva. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 2/2024. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Neuza Torres. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Neuza Torres, com 59 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de 3/1/2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Alex Pinheiro da Silva. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 3/2024, voto de pesar pelo falecimento do senhor Lucas Soares. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Lucas Soares, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de hoje, dia 22 de janeiro de 2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 4/2024. Questiona-se a PDD 040, que sai do bairro das Furnas até a Vila Elvio, passando pelo centro do bairro dos Soares, está apta a receber denominação. Senhor presidente, requeiro a mesa ouvida egrégio plenário, atendida às demais disposições regimentais, que se questione o senhor prefeito municipal se a PDD 040, que sai do bairro das Furnas até a Vila Elvio, passando pelo centro do bairro dos Soares, conforme foto destacada em anexo, está apta a receber denominação. Em caso afirmativo, favor enviar croqui do local. Requeiro ainda que apenas informações de domínio público sejam encaminhadas a esta Casa. Justificativa, apresento o presente requerimento para que possamos proceder com a regularização da denominação local. Alexandre Pereira, vereador MDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento.
Presidente, estou com problema na internet aqui, mas meu voto é sim, tá? Obrigado, vereador. Peço que compute o voto do vereador Jefferson Donizete Cardoso como sim. Meu voto é sim também, presidente. Peço que compute o voto do vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco, Ney Viola, como sim. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 5/2024, solicita informações sobre o salário das conselheiras tutelares de Piedade. Senhor presidente, requeiro a mesa ouvido do egrégio plenário, atendidas demais disposições regimentais, que seja disponibilizada informações sobre o salário das conselheiras tutelares de Piedade. Considerando que o edital de eleição do novo Conselho Tutelar foi publicado com um valor de salário, considerando que a lei municipal que regulamenta o salário dos conselheiros traz outro valor de salário, questionamos. Primeiro, há previsão para regularização do salário das conselheiras por meio de envio de projeto de lei para a Câmara Municipal de Piedade? Dois, por que até a presente data tal situação não foi regularizada? 3. O município possui capacidade financeira para fazer tal alteração? 4. Há alguma manifestação do Tribunal de Contas do Estado ou de outro órgão que vede tal regularização? Se sim, solicitamos o envio desta documentação. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB, Mauro Vieira Machado, vereador PT. Em discussão, requerimento. Meu muito boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas, público aqui presente, servidores da casa e público que nos acompanha. De antemão, quero deixar claro que eu não poderia votar esse requerimento, o presidente já não vota, mas eu não poderia votar esse requerimento, pois eu seria suspeito, por motivos óbvios, todos sabem, minha esposa trabalha no Conselho Tutelar, mas nada me impede de estar nessa tribuna, trazendo uma situação que aconteceu aos vereadores, que diz respeito a esse requerimento, para que os senhores entendam e que a população piedadense entenda o nível desta gestão. Todos sabem que salário, subsídio, etc., necessariamente é regulamentado por lei. Entretanto, em final de julho do ano passado, se não me engano, agosto, foi publicado o edital para as eleições do Conselho Tutelar com um salário, e eu não sei se foi esquecimento o que aconteceu, a Prefeitura não mandou o projeto de lei que alterava o salário dessas conselheiras. O edital fala um valor de, se não me engano, R$ 2.500, enquanto a lei fala algo em torno de R$ 1.700. Mostra, e aqui eu quero fazer uma defesa, porque a Cida do Social a todo momento se mostrou com vontade de resolver esse problema, ela se mostrou aberta a uma resolução, ela mandou o projeto, mas o projeto aparentemente fica parado no gabinete ou em algum outro lugar dentro da prefeitura. E aí mostra o tamanho do absurdo. Você empossar 5 conselheiras. O edital faz lei entre as partes, o edital fala um salário, a lei fala outro, elas foram empossadas e até agora elas estão indo para o segundo mês de remuneração e não houve sequer o protocolo aqui na Câmara para consertar isso. Não bastasse isso, o senhor prefeito municipal diz que sequer tem previsão para alterar isso. E aí é aquele problema. Se começa a ingressar com ação contra o município, a gente sabe que ganha, e gera um dano ao erário.
porque aí tem que pagar custas processuais, honorários, etc. Então, eu peço aos vereadores que votem favorável a esse requerimento para que a gente tenha uma resposta de como isso será resolvido, porque isso aqui é um problema que ilustra muito bem a ineficiência dessa gestão. Mostra mais uma vez como essa gestão é ineficiente, é bagunçada. Por favor, vereador. Permite uma parte, nobre? Obrigado. Só para contribuir, além dos prejuízos que Vossa Excelência citou, numa ação judicial, ainda podem ser discutidos dano material e moral, né? Porque gerou uma expectativa de direito, e sendo eleitas, né, já que o edital regulamentava isso, a expectativa de receber pode ser que tenha as conselheiras assumido compromissos com base naquilo que, né, foi colocado no edital. Isso pode ter gerado um dano material e também moral. Então, o prejuízo pode ser muito maior. Obrigado. Sim, vereador. Se me permite trazer um caso muito pessoal, que é o caso da minha casa, a minha esposa, por exemplo, pediu a conta do serviço dela porque ela ia concorrer ao conselho. E o serviço dela ganhava o salário que foi anunciado no conselho. Então, eu deixo claro que não vou votar esse requerimento, mas eu vim aqui nessa tribuna para que todos entendam e não passem a mão na cabeça do nosso alecrim dourado. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Boa noite, presidente, mesa diretora, nobres vereadores, população aqui presente, população que nos acompanha pelas redes sociais, nossos colaboradores. Aqui eu posso falar até com toda a gratidão, com toda a alegria, como ex-conselheiro tutelar. Na verdade, fico feliz pelo interesse agora, quase que repentino, nessa defesa muito forte do conselho tutelar. Isso que a gente precisa, sempre precisamos aqui na Câmara Municipal. Infelizmente, a gente nunca chegou a ver isso, mas fico feliz com essa defesa forte aí, pelos direitos do conselho, das conselheiras e dos conselheiros. Não há dúvida que tem que ser corrigido, o que for que tiver que ser corrigido. Tive com o prefeito, com a Cida do Social, numa visita no conselho tutelar, onde o prefeito conversou com cada conselheira, explicou cada detalhe, as dificuldades, disse como que seria, como que não seria. Foi uma reunião bem agradável, bem bacana, bem debatida. Foram colocadas muitas dúvidas que foram sanadas. Não é do requerimento, mas não podemos esquecer os benefícios que nunca foram feitos no conselho e que agora foi feito. Tá? Vereador, você tem o requerimento, por favor? Sim, mas importante não esquecer o que foi feito, tá? Que é fácil só você bater. Mas é importante que seja regularizado, sim. Um dos que mais está nessa briga, nessa luta, sou eu. Até porque quando eu estava no conselho, o salário era desse tamanho na outra gestão. E nunca foi feito benefício nenhum. Então, qualquer benefício, principalmente esse do salário, tem que ser feito, sim, para que as conselheiras, não só o salário, entre outros benefícios que tem, mas que as conselheiras possam ter um ganho cada vez mais digno do trabalho que elas fazem. Eu digo elas, porque hoje são só conselheiras, são mulheres, que elas fazem, que tem o seu risco, é muito perigoso. Então, consigo entender bem qual que é a dificuldade de cada uma. E mais uma vez agradeço por esse interesse repentino, essa luta forte pelo Conselho Tutelar. Requerimento continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, quem nos acompanha através das redes sociais, dos canais de comunicação desta casa, meu boa noite. Vou votar favorável, sim, ao requerimento, né, mas fico muito triste por um debate desnecessário. A causa trabalhista, o direito dos trabalhadores, hoje é o mais respaldado por lei que existe. Que é de direito, ou paga hoje, ou paga amanhã, ou paga depois, mas é de direito. Isso é indiscutível. Agora, desculpa,
Não podemos fazer política, politicagem, adiantar o processo eleitoral em cima de uma causa justa. O requerimento é justo, muito justo. Respeito, vou votar favorável. Mas, viu, pare. Não precisamos disso. Essa casa é muito maior do que essas discussões mesquinha, que não leva nada a lugar nenhum. Meu voto é favorável. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 6/2024. Solicita informações sobre a revisão geral anual dos servidores públicos de Piedade. Requeiro à mesa, ouvido o egrégio plenário, atendidas as demais disposições regimentais, que seja disponibilizada informações sobre a revisão geral anual dos servidores públicos de Piedade. Considerando que a Constituição Federal do Brasil prevê que todo trabalhador terá revisão geral anual, considerando que o aumento do salário mínimo de 2024 já está vigente, considerando que nos anos anteriores o projeto foi protocolado ainda em janeiro, considerando que há no município servidores que vêm recebendo abaixo do mínimo legal, questiono. Há previsão para envio de projeto de lei da revisão geral anual dos servidores para a Câmara Municipal? Quando? Porque até a presente data o projeto ainda não foi protocolado? O município possui capacidade financeira para pagar a revisão dos servidores? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento. E, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Caio César da Silva Martório, vereador. Mauro Vieira Machado, vereador. Em discussão, requerimento. Eu vou consultar os autores junto comigo, eu assino junto, o vereador Mauro e o vereador Caio, e consultar o plenário. Vocês querem que coloque em votação, visto que o projeto chegou a esta casa? Pela ordem, presidente, eu acabei de falar isso. O projeto está na casa, eu acho que... Então, é isso que eu estou questionando. O requerimento foi feito antes? Da minha parte, pode retirar, porque as perguntas que a gente faz ali, principalmente na questão financeira, eles mandaram estudo de impacto, né? Sim. Salvo engano, está com estudo de impacto. Então, da minha parte, pode retirar. A gente pode votar e pedir para que seja rejeitado. Salve, vereador. Da minha parte, presidente, também pode ser retirado. Se o projeto está na casa, não faz sentido esse requerimento da continuidade. Ok. Bom, tendo em vista que os três autores do projeto, vereador Caio César da Silva Martório, Mauro Vieira Machado e Vande Augusto Rodrigues concordam com a retirada, só consulto o plenário se os vereadores concordam com a retirada. Pela ordem, presidente, é o requerimento, não o projeto. Perdão, desculpa, a retirada do requerimento. Todos concordam? Alguma objeção? Sim. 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 Retirei o projeto, passamos para o próximo. Retiramos o requerimento e passamos para o próximo. Perdão. Requerimento número 7/2024. Solicita informações sobre o recurso liberado pela Lei Paulo Gustavo,
Senhor presidente, requeiro a mesa ouvir egrégio plenário, atendidas as demais disposições regimentais, que seja disponibilizada informações sobre o recurso liberado pela Lei Paulo Gustavo. Solicito o envio de todos os projetos contemplados. Todos os projetos são do município de Piedade? Se não há embasamento legal para o município de Piedade, contemplar projetos de outros municípios? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Mauro Vieira Machado, vereador, Vande Augusto Rodrigues, vereador, Caio César da Silva Martori, vereador. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Esse senhor é o pai da doutora Sheila, mas ninguém sabe. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 9/2024. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Nilce de Castro Alves. Requeiro obedecida pela ordem, presidente. Abre e pulou o requerimento número 8. E o último? Estava como o último, senhor. Agradeço, vereador. Obrigado. Requerimento número 8/2024. Voto de pesar pelo falecimento prematuro de Benjamin Gomes Machado. Requeiro, obedecidas às formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento prematuro de Benjamin Gomes Machado, com apenas 6 meses de vida, o que deixou todos consternados. Era filho da funcionária pública senhora Bianca Vieira Machado. Fato ocorrido na data de 4/2/2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Joacildo Xavier dos Santos. Voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Voto de pesar número 9/2024. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Nilce de Castro Alves. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Nilce de Castro Alves, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 11 de fevereiro de 2024. Requeiro ainda
que após a deliberação desse ciência família enlutada, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Voto de pesar pelo falecimento do senhor José Sestari. Requer obedecidas formalidades regimentais que se registrem em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor José Sestari, com 96 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de 16 de fevereiro de 2024. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Passamos à leitura das indicações. Indicação número 1/2024, indica a colocação de uma linha de tubos na estrada municipal que dão acesso ao bairro Piraporinha e à comunidade São Benedito, PDD 455. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Indicação número 2/2024, indicamos a manutenção de estradas municipais de ligação entre os bairros dos Buenos aos bairros dos Leites, Funil e Correias. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP, Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Indicação número 3/2024, indica melhorias no bairro da Campininha. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 4/2024, indica melhorias nos bairros Vila Moraes, Campininha, Vila Nova e Pintos. Alex Pinheiro da Silva, vereador, PTB. Indicação número 5/2024, indica implantação do sistema de fornecimento de água. Alex Pinheiro da Silva, vereador, PTB. Indicação número 6/2024, indica manutenção com serviços nos seguintes bairros: Cotianos, Vila Moraes, Siriaco, Campininha, Boa Vista, Horizonte Verde, Miguel Russo e Piraporão. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 7/2024, indica manutenção e instalação de lombadas em nosso município. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Alexis Pinheiro da Silva, vereador, PTB. Indicação número 8/2024, indica melhorias nos bairros Liberdade, Capela Santa Rita, Alto de Piedade, Antigo Radar. Alexis Pinheiro da Silva, vereador, PTB. Indicação número 9, indica melhorias nos bairros Godinho, Poço, Vieirinha, Piraporinha, Pires e Gurgel. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 10, indica melhorias nos bairros Santos Paiol, Sarapuí de Cima, Sarapuí dos Torres e Batata Doce. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 11/2024, indica melhorias nos seguintes bairros: Vila Michele, Vila Elvio e Fazendinha. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 12/2024, indica melhorias nos bairros Soares, Furnas, Pires, Oliveiras e Tenórios. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 13/2024, indica melhorias nos seguintes bairros: Godinhos, Poço e Horizonte Verde. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 14/2024, indica melhoria nos bairros Boa Vista, Leites e Jurupará. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 15/2024,
indica melhorias nos bairros Caetezal de Cima, Caetezal de Baixo e Ribeirão Grande. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 16/2024, indica melhorias nos bairros Prestes, Miguel Russo, Carneiros e Cáfaro. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 17/2024, indica melhoria nos bairros Ribeirão Bonito, Limal, Douradinho, Sarapuí dos Luzes. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 18/2024, indica melhoria nos bairros Jardim Nunes, Cotianos, Butuca, Moreiras, Garcias e Alpes de Piedade. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 19/2024, indica observada a legalidade que seja publicado decreto de interesse público. Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Nelson Prestes de Oliveira, vereador PSDB. Indicação número 20/2024, indica manutenção da estrada que dá acesso ao Centro Esportivo Nelson Peixoto Freire, no bairro Paulo Zimendes. Caio César da Silva Martório, vereador PSDB. Indicação número 21/2024, indica manutenção nas ruas 11, 25 e 26 do bairro Siriaco. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Indicação número 22/2024, indica limpeza de acostamento na estrada Carolina Paz Grangeiro. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Indicação número 23/2024, solicita estudos no sentido de diminuir o desnível valeta existente no início da rua Alceu Garcia Pereira. Adilson Castanho, vereador União Brasil. Indicação número 24/2024, indica manutenção de rua no bairro do Siriaco. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Indicação número 25/2024, indica implantação de lombada em trecho da rua Maria das Dores Leite Alves, no bairro do Butuca. Caio César da Silva Martori, PSDB. Indicação número 26/2024, indique implantação de patrulhamento da GCM e instalação de câmeras no cemitério Nossa Senhora Aparecida. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. As indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos agora à leitura das moções. Moção de congratulações número 1/2024, de 16 de janeiro de 2024. Moção de congratulações aos 15 anos da ETEC de Piedade, Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza. Alexandre Pereira, vereador do município de Piedade, São Paulo, e demais vereadores que subscrevem o presente, vem no exercício de suas prerrogativas à presença de Vossa Excelência propor para deliberação do plenário a moção de congratulações pelos 15 anos da ETEC de Piedade, Centro Educacional de Educação Tecnológica Paula Souza, comemorado no dia 27 de fevereiro de 2024. A presente moção justifica-se em reconhecimento aos relevantes serviços prestados pela instituição, que hoje atende adolescentes não só do nosso município, mas de toda a região, e vem desenvolvendo grandes trabalhos na área da educação. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento à ETEC, que após a deliberação de ciência ao professor Reginaldo Marcos Martins, diretor da Escola ETEC,
Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Alexandre Pereira, MDB. Segue os demais vereadores assinando. Histórico da ETEC. Quando o município de Piedade vivia em plena expansão da cultura de cebola e demais olerícolas, em meados dos anos 70 e 8 do século passado, cogitava-se constituir uma escola técnica agrícola ou escola superior de agronomia. O século virou, a população aumentando de forma galopante, com sinais evidentes de escassez de alimentos, de água potável e o meio ambiente deteriorando a cada dia. Como reverter este quadro? O meio seria a melhoria do padrão de vida pela qualidade de saúde, pela estabilidade financeira, pelo sentimento de esperança, por mais do domínio de conhecimento que os capacitassem a alcançar este novo patamar de vivência. Com alterações na administração pública municipal, o antigo sonho da escola de cunho agrícola começava a se tornar realidade, com a estreita colaboração da Diretoria da Agricultura, Abastecimento e Meio Ambiente. O município dispunha de um galpão de agronegócios historicamente atrelado à Diretoria de Agricultura. A sua implantação tinha como um dos objetivos a capacitação dos produtores rurais nos empreendimentos agrícolas. Porém, na época, não vinha atendendo às expectativas e nem às finalidades propostas. A concepção de uma escola técnica vir ocupar esse espaço foi o passo inicial. Em 2005, foi solicitado o convênio com o Centro Paula Souza e assinados os termos legais entre a Prefeitura do Município de Piedade, Centro Paula Souza e Fundação de Apoio à Tecnologia, FAT. Em janeiro de 2006, foi realizado o primeiro vestibulinho para o primeiro curso técnico de indústria com classe descentralizada da Escola Técnica Estadual Rubens de Faria e Souza de Sorocaba. Em agosto de 2006, foi nomeada a coordenadora local Peletec Rubens de Faria e Souza, professora Neide Yoshiko Sakata Gutiyama. As instalações não estavam prontas e as reformas e adaptações estavam sendo realizadas. Mas teve início em agosto o curso técnico em agroindústria, em uma classe com 40 alunos, cuja faixa etária variava entre 18 a 55 anos. Nesse momento, os laboratórios começaram a ser reformados. Ao longo de 2007, as reformas prosseguiram e foram concluídas com laboratórios de estrutura invejável, totalmente equipados para processamento de matéria-prima de origem vegetal e animal, mais laboratórios para desidratação com equipamento de capacidade industrial e laboratório de análise química e microbiológica dos alimentos. Em 27 de fevereiro de 2009, por meio do decreto número 54062, de 26 de 2 de 2009, publicado no DOE, de 27 de 2 de 2009, a classe descentralizada se tornou uma escola técnica autônoma no Centro Paula Souza, denominada Escola Técnica Estadual de Piedade. Faltava, no entanto, a definição da área a ser doada para o Centro Paula Souza. Após algumas reuniões de estudo e análise da situação, definiu-se que a área a ser doada seria o espaço ocupado pela antiga Escola Infantil Particular Centro Educacional Tessari, que necessitava de reformas e de novas edificações. Por outro lado, a escola crescia vertiginosamente, implantando cursos de ensino médio e técnicos. Inicialmente, foram abertas 80 vagas para o ensino médio. A ETEC de Piedade, sem infraestrutura adequada e não tendo reconhecimento da comunidade local, teve uma grande dificuldade para compor
duas salas de ensino médio, mas não conseguiu alcançar essa meta. No entanto, de 2010 foram lançadas sementes de dois promissores projetos com envolvimento direto dos alunos. Projeto Empresa Escola Agroindustrial e Packing House, o projeto Restaurante Escola, apoiados incondicionalmente pela Associação de Pais e Mestres da ETEC. Em 2011, o primeiro semestre do ano, o curso técnico de turismo receptivo foi incorporado ao portfólio de ofertas de curso de unidade de ensino, sendo então iniciada a primeira turma de uma habilitação inédita na região. O curso, apoiado pela Secretaria de Turismo Municipal da época, foi concluído em 2012. No ano de 2012, a ETEC de Piedade passa a oferecer o primeiro curso integrado, alinhando bases científicas e tecnológicas, o curso técnico de administração integrado ao ensino médio, destinado a atender uma demanda de jovens interessados nesta nova modalidade de ensino. Essa decisão foi fruto de observações, estudos e diagnósticos realizados a partir de 2011, quando foi efetuada a solicitação ao Centro Paula Souza, com posterior aprovação para implantação do primeiro semestre de 2012. No ano de 2013, em fevereiro, foi entregue ao Centro Paula Souza a escritura definitiva da sede da ETEC de Piedade, situada à rua Bonislavas Jusquivícios, no bairro Paulo Zimendes. Esse mesmo ano foi marcado por vários eventos significativos. O início do curso técnico em alimentos integrado ao ensino médio, segundo curso integrado da ETEC de Piedade, a incumbência de realizar a gestão de uma classe descentralizada do plano de expansão das ETECs em Pilar do Sul e o início do planejamento para implantação dos cursos de capacitação pela Pronatec e Via Rápida. Em 2014, ocorreu a formatura da primeira etinha de administração. Os alunos obtiveram premiações em feiras tecnológicas e gastronômicas que evidenciam a educação de qualidade ofertada por esta unidade de ensino. A participação no Enem e nos processos seletivos para ingresso em universidades foi significativa e os resultados positivos. No ano de 2015, as ações da ETEC junto à comunidade continuam pujantes, ocorrendo neste ano a formatura da primeira classe descentralizada de Pilar do Sul, com 31 técnicos concluindo o curso. Iniciam-se também projetos voltados ao bem-estar dos estudantes, como o projeto de apoio psicossocial, apoiado pela APM da ETEC. Forma-se a primeira turma do técnico em alimentos integrados ao médio. Iniciando-se a consolidação deste segundo técnico integrado na escola. Este ano consolida-se como comemoração de grande porte no município a festa de inverno da ETEC de Piedade, que outrora ocorria de forma menos complexa e com público restrito aos estudantes e seus familiares. Passa a ser, então, apesar de poucas edições, considerada um grandioso evento no município, movendo uma grande multidão para participar deste familiar, agradável e alegre momento no final do primeiro semestre letivo do ano. Inicia-se também em 2015 o terceiro curso técnico integrado, o ETIM de Meio Ambiente, incorporando três eixos tecnológicos distintos e ofertados na ETEC de Piedade, sendo eles o de gestão de negócios, produção alimentícia e, por fim, meio ambiente. Neste interim, um projeto realizado na ETEC ganha grande forma no decorrer de sua trajetória. A Gincana Cultural e Esportiva, o evento que ocorre desde o ano 2009, teve início com provas esportivas e lúdicas promovidas pelos docentes.
estas atividades foram criadas para que houvesse a interação das salas de ensino médio sendo realizadas na última semana letiva de cada ano. Atualmente, a gincana tornou-se cultura estudantil e um forte instrumento pedagógico da unidade, pois os envolvidos se dedicam na realização de provas de cunho pedagógico, social, cultural e recreativa. Em 2016, os trabalhos e o espírito de transformação continuam imperando nas ações da escola. O projeto Biblioteca Ativa chega neste período trazendo grandes contribuições nas atividades da biblioteca da ETEC, como também se torna uma referência importante no plano pedagógico da unidade, com ações e espaços de discussão, como a prosa filosófica. Ainda neste ano, estudantes da classe descentralizada são selecionados para participarem das 10 primeiras FETEPs, sendo o primeiro projeto da extensão a fazer parte das amostras de projetos da feira. 2017 foi o ano de uma dolorosa despedida. Em agosto, anunciava-se a aposentadoria da então precursora e guerreira diretora Neide. Neide Gutiama, que a partir do mês de setembro não mais estaria à frente da ETEC. Uma grande homenagem organizada pela comunidade interna, por iniciativa dos estudantes, foi realizada e marcou a vida e memória de todos. Um momento de grande agradecimento a toda a dedicação de mais de 10 anos desempenhada e vivida pela diretora professora Neide, junto à ETEC de Piedade. Assume a direção a partir de 2017 o então professor Reginaldo Marcos Martins, por meio de indicação acatada pela Supervisão Regional e Superintendência do Centro Paula Souza, em caráter pro tempore, até novo processo eletivo de diretores. Nesse ano ainda ocorreu a formatura de primeira turma do ETIM, de meio ambiente, sendo uma experiência para todos na busca pela consolidação deste último técnico integrado chegado à ETEC de Piedade. Um grande destaque foi o expressivo número de estudantes concluintes deste ano que adentraram no curso superior. Dos 110 formados no fim de 2017, 75 iniciaram vidas acadêmicas no curso superior em 2018. Destes ingressantes, 26 estudantes foram para universidades públicas de todo o país. Em 2019, iniciou-se nova turma do técnico em administração EAD. Foi um ano muito especial, pois a ETEC de Piedade completou o seu 10º aniversário desde o decreto de sua criação em 2009. Foi um período de grandes comemorações com o lançamento do logotipo comemorativo ETEC 10, uniforme comemorativo e eventos diversos durante o ano. Houve também neste ano, como regimentalmente é realizado no processo de direção das ETECs do Centro Paula Souza, o processo de eleição para a função de diretor da ETEC de Piedade, sendo então eleito para o período de mais 4 anos, gestão 2019 a 2023, o atual diretor da escola, professor Reginaldo Marcos Martins. 2020 inicia-se com um número expressivo, pois neste ano foram aprovados nos vestibulares e no Enem para ingresso no curso superior aproximadamente 80 estudantes. As aprovações foram para as faculdades e universidades de todo o país. No universo de 51 jovens da ETEC de Piedade que ingressaram nestas instituições, 31% desses 16 acessaram o ensino superior público. Neste ano, porém, a pandemia do Covid-19 sobrepôs sobre o mundo desafios na ordem de saúde pública nunca vividos por esta geração, havendo diversas adaptações desde o primeiro decreto estadual impondo a quarentena no estado de São Paulo a partir do mês de março.
O ensino remoto tornou-se a forma adotada pela instituição na condução e no enfrentamento dos desafios impostos pela pandemia frente à educação das escolas técnicas. A ITEC de Piedade, neste contexto, também buscou adaptar-se, sendo que outros desafios foram enfrentados na continuidade dos trabalhos educativos, dentre eles a ausência de recursos tecnológicos, acesso e internet, por exemplo, de uma parcela significativa de estudantes na unidade. Mas exatamente 24% dos alunos não possuem acesso. Estes, por sua vez, foram atendidos por atividades impressas produzidas pelos docentes e distribuídas pela direção e secretaria acadêmica, mediante agendamentos e seguindo protocolos de segurança à saúde de todos os envolvidos. Uma outra iniciativa foi a entrega de chips de celulares adquiridos pelo Centro Paula Souza e aproximadamente 40 estudantes, porém as condições de sinal de telefonia e internet não tornaram essa ação tão efetiva no que se refere ao atendimento da comunidade de Piedade e região. A rotina tornou-se remota, com reuniões de pais, reunião de gestão, reunião de conselho de classe e atribuições de aulas, sendo todas realizadas no formato virtual. Ainda este ano, o vestibulinho para o segundo semestre deixou de ser realizado mediante exame e foi desenvolvido no formato de análise de histórico escolar, buscando também atender às medidas de distanciamento social e assim possibilitar o ingresso de novos estudantes para o segundo semestre de 2020. Nesta oportunidade, iniciou-se o curso técnico de administração EAD técnico na sede e o curso técnico de administração na classe descentralizada de Pilar do Sul. Com essas aberturas, a unidade de ensino contou para o segundo semestre com 4 cursos modulares noturnos na sede, agroindústria, cozinha, administração EAD e secretariado EAD. E pela primeira vez na história da classe descentralizada, com 2 cursos, agronegócios e administração. Um ano com muitos desafios, horizontes nebulosos, quanto ao retorno de atividades presenciais, suspensas em março, mas, sobretudo, caminhando com os trabalhos de educação profissional na continuidade da ETEC de Piedade em sua região. Certamente, 2020 ficará marcado para esta comunidade da mesma forma que está marcado o país e o mundo, como um ano de mudanças profundas na forma de viver, de conviver entre as pessoas e com uma pandemia. Sem dúvidas, a adaptação foi a palavra deste ano singular. A atual geração, a qual espera ansiosamente uma cura e uma vacina para o coronavírus, e assim poder retomar a forma mais próxima possível da vida antes disso. 2021 inicia-se, e ainda a pandemia do Covid-19 continua devastadora, levando milhares de vidas todos os dias. Com o início do ano letivo, diversas discussões foram desenvolvidas a ponto de propor planos para provável retorno presencial, porém, sem definições concretas e promissoras diante das circunstâncias. Mesmo assim, a equipe de ETEC prepara-se para este início, submetendo, em fevereiro deste ano, plano de retorno presencial, a qual previa condições de convívio da comunidade interna da escola, visto as possibilidades de aulas presenciais. No mês de março, houveram 2 semanas com aulas presenciais, sendo organizada a vinda de alunos por turmas divididas e em dias alternados. Alguns poucos docentes puderam contribuir com esta iniciativa, visto o grande número de professores autodeclararam comorbidades e estavam impedidos de voltar até então. O ensino seguiu remoto, bem como os eventos, encontros e reuniões promovidas pela unidade,
Porém, alguns serviços administrativos estavam sendo oferecidos presencialmente, principalmente no atendimento aos estudantes e suas famílias. Neste ano de 2021, a escola apresenta um aumento de número de transferências e desistências, visto algumas dificuldades enfrentadas pelos estudantes em continuar seus estudos no modelo remoto ou por terem sido retidos nas mesmas séries e módulos cursados no ano anterior. Desta forma, com mais de 450 estudantes, a ETEC de Piedade continua sua caminhada, buscando desenvolvimento de educação técnica, profissionalizante gratuita e de qualidade, atendendo Piedade e municípios circunvizinhos como Pilar do Sul, Ibiúna, Tapiraí, Votorantim e Sorocaba. Mas 2021 também trazem esperanças, pois os avanços na vacinação na população e o anúncio da vacina para os profissionais da educação, promissores horizontes são esperados quanto ao retorno das aulas presenciais e a redução das estatísticas negativas da pandemia. Também vale o importante registro da ampliação dos diálogos junto ao poder público municipal, no avanço das perspectivas da construção da nova sede da ETEC, havendo a possibilidade futura de, em breve, a escola estar em Casa Nova. Vale mencionar ainda que, neste singular período, as atividades realizadas pelo projeto Empresa Escola Agroindustrial ficaram suspensas durante a pandemia e que retornariam em período mais estável no que se refere à saúde pública e com aulas presenciais retornadas em sua plenitude. Para efeito de cautela, o grupo gestor aguarda o melhor momento para retomar as atividades deste importante instrumento pedagógico e prático, a qual esta ETEC oferecia à sua comunidade. 2022 inicia-se com grande expectativa da comunidade escolar, pois confirma-se para o início deste ano letivo as aulas retomam seu modelo presencial. Com indicadores da pandemia em desaceleração, aos poucos a comunidade da ETEC de Piedade volta com suas atividades e ações para a educação técnica. As aulas iniciam-se com atividades presenciais e com implantação de nova habilitação técnica de nível médio, seguindo a reforma do ensino médio de 2017, sendo que para a unidade iniciam-se os cursos da modalidade MTEC, médio técnico de período integral, com habilitação profissional. Eventos com Semana Paulo Freire, Gincana Cultural e Esportiva do CIPAT 2022 já foram oferecidas presencialmente. Um ano com muitos desafios de ordem pedagógica, os quais a equipe docente da ETEC vem buscando equalizar lacunas deixadas pelas condições dificultosas do período da pandemia em 2020, 2021 e 2023. Inicia-se um número extremamente importante, pois nos cursos de ensino médio houve uma das maiores procuras históricas obtidas com o resultado no vestibulinho ocorrido no final do ano anterior. Foram 460 candidatos para 160 vagas ofertadas, o que estabeleceu a maior demanda nos últimos anos, chegando a 2,88 candidatos por vaga. Destaca-se ainda o ano de 2023 com o lançamento da pedra fundamental da nova sede da Escola Técnica de Piedade, localizada no bairro Parque da Torre, e que, graças às negociações e diálogos entre poderes municipal e estadual, fará uso das instalações do desativado Torre Hotel, após ampla reforma e adaptações. Esta nova localização, mais centralizada,
e que no entorno conta com várias unidades de ensino, como creches, unidade de ensino fundamental público, escola particular. Torna esta região um polo educacional na cidade e, sem dúvida, trará mais visibilidade e acessibilidade à ETEC de Piedade, comparada à localização anteriormente estabelecida. Obviamente, é um ano de muitas expectativas, quanto na evolução das reformas e das obras na nova sede da ETEC de Piedade, com o andamento dos trabalhos e das negociações para esta grande conquista a esta comunidade. Ainda no final de 2023, por meio do processo eletivo de diretores, estabelecido pelo Centro Paula Souza a cada 4 anos, professor Reginaldo Marcos Martins é eleito e reconduzido a mais um mandato de diretor na gestão 2024 a 2027, na frente da unidade de ensino médio e técnico de Piedade, completando 15 anos de existência e mais 3 enquanto classe descentralizada. A ETEC de Piedade já formou mais de 1.000 estudantes, muitos deles inseridos nas universidades de todo o país e outros já desenvolvendo suas atividades profissionais, muitos dos quais relacionados à sua área de formação técnica, sendo empreendedores ou profissionais de organização da região. Outras demais histórias ainda deverão ser vividas para poderem ser contadas e descritas aqui. Por isso, pauta-se este instante não em uma conclusão, mas com reticências na esperança de boas coisas que poderão vir. Moção número 2, de 23 de janeiro de 2024, moção de congratulações aos 70 anos da Assembleia de Deus em Piedade. Senhor presidente Alex Pinheiro da Silva, vereador do município de Piedade, São Paulo, e demais vereadores que subscrevem a presente, vem no exercício de suas prerrogativas a presença de Vossa Excelência, propor para a deliberação do plenário a moção de congratulações aos 70 anos da Assembleia de Deus de Piedade, que após a deliberação desse ciência aos pastores, dirigentes e membros da Assembleia de Deus, Ministério de Belém, Campo de Piedade. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Alex Pinheiro da Silva, PTB. Espera aí. Assembleia de Deus, uma história missionária. Vindos de Jarinu para trabalhar com carvão, os irmãos Jazinor Rodrigues da Silva e Francisco de Oliveira, juntamente com suas respectivas famílias, confirmaram o que Salomão escreveu em Provérbios 21.21. Eles não imaginavam que seriam responsáveis pelo surgimento de um projeto magnífico. Assembleia de Deus em Piedade, que nasceu em 54, no bairro do Lodo, a cerca de 25 quilômetros da Vila Elvio. Neste cenário também surge a família Moné, composta por 15 pessoas que juntas perseveraram na oração e no ensino da palavra. No dia 29 de janeiro de 56, ali mesmo no sítio aconteceu o primeiro grande batismo, o maior daquela época. 12 pessoas que decidiram ter uma comunhão maior com nosso Senhor Jesus Cristo. Nesta ocasião, batizaram-se irmã Maria de Lourdes Tenório e os pais do pastor Doraci, o irmão Eduardo Vieira do Nascimento e a irmã Eunice Vieira de Moraes. E a obra continuou a crescer. O primeiro salão da Assembleia de Deus em Piedade foi inaugurado no bairro dos Cotianos e, com o tempo, foram surgindo outros salões nos demais bairros.
Neste período, o irmão Armando Correia, atualmente pastor, recebeu o batismo com o Espírito Santo, o que serviu de confirmação para os irmãos. Pelo fato de os salões não possuírem tanque batismal, o pastor Armando foi batizado no Rio Pirapora no dia 18 de outubro de 1959. Nosso irmão, não olhar as dificuldades a pé, a cavalo ou de bicicleta, apegaram-se a Cristo e seguiram o alvo. No dia 20 de maio de 1960, foi inaugurado o primeiro templo próprio da Assembleia de Deus em Piedade, hoje denominada Igreja Alfa, juntamente por ser a primeira que fica localizada na rua Manuel Mendes, número 57. O primeiro enlace matrimonial realizado na Igreja Alfa foi do pastor Armando Correia com a irmã Lourdes Tenório. Em 1950 a 1970, as igrejas inauguradas na região de Piedade eram supervisionadas pela sede do Ministério do Belém, localizada em São Paulo, ou seja, todas as igrejas fundadas aqui eram congregações da sede de Belém. Mas foi a partir de 1970, com a chegada do pastor Carlos Assunção Mena, que a igreja daqui passou a ter autonomia, a ser considerada campo de piedade com diretoria e recursos próprios. A sequência cronológica dos pastores que presidiram a igreja de piedade até 1970 é Francisco Antônio de Oliveira, pastor fundador, Francisco Camargo de Castro, Manuel Rodrigues, Antônio Pontes de Camargo, Alcides Pinheiro, José Antônio de Souza e José Francisco de Paula. A partir de 1970, quando a igreja tornou-se campo de piedade, os novos pastores presidentes foram Carlos de Assunção Mena, Hélio Vieira de Camargo, Edson José dos Santos, João Carlos Padilha da Siqueira, Samuel Padilha de Siqueira e, por fim, Israel Padilha de Siqueira, atual presidente do Campo de Piedade. As moções serão incluídas na pauta da próxima sessão. Passamos aos inscritos em tema livre. Primeiro vereador é o vereador Mauro Vieira Machado. Ainda resta 30 segundos da sessão anterior. Vereador declina? Vereador declina desse tempo. Próximo vereador inscrito é o senhor Joacildo Xavier. Boa noite, presidente, mesa constituída, nobres parem, servidores da casa e o pessoal que está nos assistindo. Eu gostaria muito de agradecer aqui, mais uma vez, né? Eu gosto de subir nessa tribuna aqui para falar do nosso executivo, aonde o nosso prefeito, que eu sempre venho falando, quem ama, cuida. Ele, no Natal, ele fez da nossa cidade a cidade mais bonita da região, onde ele trouxe um tema, né, que é o Natal, o nascimento de Jesus, onde as pessoas vieram de todos os bairros para participar, para tirar foto. É uma data onde as pessoas... É uma data onde transmite muita paz, né? Onde as pessoas se faz a confraternização, onde tinha filas de crianças, de pais, para poder tirar uma foto com Papai Noel, onde tinha filas para andar
no trenzinho, né, onde o trenzinho passeava pela cidade para mostrar como nossa cidade ficou bonita. Onde até as pessoas, eu acredito, que vieram de fora, né, da região aqui, para ver a nossa cidade. Aonde eu vim participar duas vezes, trouxe minha família, onde a gente procurou uma pizzaria ou um bar para lanchar e não encontrava lugares. Tinha que ficar esperando por horas. E eu gostaria também de agradecer ao nosso prefeito pela a participação do carnaval também, sempre colocando a nossa cidade para se unir com as pessoas e as pessoas poderem participar e pular, ter um momento de alegria. Onde ele não mede esforços para procurar investimento para a nossa cidade. Tivemos a pavimentação do bairro dos Gudinho, onde agora também ele conseguiu recuperar, né, vai ter a recuperação do asfalto do funil, que é uma grande conquista também, onde ele ajudou também a nossa igreja católica a ser transformada em Basílica Menor de Nossa Senhora de Piedade, onde o nosso pároco, ele não mediu esforço, o padre Júlio, para preparar toda a documentação e mandar para o Vaticano, onde a nossa igreja aqui tem todas as pastorais e os fiéis participam da igreja. Eu aqui também quero falar da inauguração da sala sensorial do Centro de Recuperação, Reabilitação, onde foi também uma grande vitória para a nossa cidade, que foi inaugurada também. A pavimentação que está sendo concluída também no Miguel Russo. São coisas que eu sempre venho falando, quem cuida, ama, ou ama quem cuida. E aqui na... Eu gostaria também de fazer aqui um pedido, né, para os nobres, colega. E peço até desculpa aos colegas que pensam diferente, mas acho importante trazer o debate seguinte assunto. Na Câmara existe uma resolução número 4, de 2018, que diz ao seu artigo 6 que cada vereador poderá apresentar no máximo 4 homenagens pela legislatura. Isso quer dizer que poderia ser entregue durante os 4 anos um total de 52 títulos ou distinções. Recentemente foi aprovado nessa casa a lei número 4.830 de 2023, que revogou o artigo das leis 4045 de 2009, a distinção de professor emérito, e da lei 4.507 de 2017,
a distinção de mérito esportivo, que determinam a entrega de apenas duas distinções por ano ou sessão. Tudo bem, acho justo homenagear mais professores ou esportistas nas respectivas sessões solenes, mas penso e acho importante a fixação desse limite razoável, que seria só de 4 homenageados por vereadores. E também foram criadas mais duas sessões solenes, uma para homenagear merecidamente as mulheres e outra aos cuidadores de animais. E agora está transmitindo nessa casa um projeto de resolução que vai permitir a entrega de 8 títulos e distinção por vereador, que permitirá que seja entregue um total de 104 homenagens por legislatura. Deixo claro que não tenho nada contra os homenageados. Minha preocupação é que essas alterações nas leis e no projeto de resolução proposto, além de tornar as homenagens triviais, gera custo aos pagadores de impostos e, principalmente, que isso possa ser utilizada com finalidade eleitoral, o que não acho justo com os que estão galgando um cargo de vereador nesta casa, provocar um desequilíbrio no processo eleitoral. E se esse projeto for passar pela casa e for aceito, eu entrei com uma emenda também para que possa ser aceito, mas que seja feito na próxima legislatura e não nessa. E aqui também eu gostaria de falar um pouco de mim, onde eu vim de uma família pobre, onde minha mãe teve 7 filhos e pegou 5 para criar. E aonde eu trabalho desde meus 10 anos, para ajudar a sustentar minha família, meus irmãos. E eu venho aqui chateado. Vereador, só se atente, mais um minuto, tá? Para concluir, então, eu vou me inscrever na próxima e quero falar do meu chateamento que eu estou nessa casa aqui. Obrigado. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito é o senhor Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo senhor presidente desta casa, vereador Wandy Rodrigues, mesa diretora, nobres pares, público aqui presente, funcionários da casa e público que nos acompanha pelas redes sociais. Muito boa noite a todos. É bom, enfim, voltar aqui a essa tribuna no tema livre para poder falar dos temas que são relevantes para a população de Piedade. Afinal, nós estamos aqui para isso, para trabalhar pelo melhor, pela população de Piedade, sempre. A última vez que eu falei aqui nessa tribuna em tema livre foi no dia 13 de novembro. Tivemos um recesso aí de pouco mais de 40 dias, mas, de qualquer forma,
Tem um tempo já que eu não consigo usar a tribuna por conta dos trabalhos aqui da Câmara, mas hoje finalmente consegui e vou tentar aproveitar com esses temas que são interessantes para a população. Como é a primeira vez que eu uso no ano, estamos indo para o último ano, eu gostaria aqui, nesse momento, reforçar algumas das bandeiras do mandato que eu venho defendendo e trabalhando. A primeira delas, eu sei que soa extremamente repetitivo, mas nenhuma delas aconteceu de fato. Então, é meu papel continuar aqui lutando por essas melhorias para a população de Piedade. A primeira delas é em relação ao aumento do auxílio ao transporte universitário. Passamos esse ano, em 2014, salvo engano, já são 10 anos do último reajuste, e já se passaram 3 anos dessa gestão, em que foi cobrado em todas as audiências públicas, foram feitas, da minha parte, emendas ao orçamento municipal, ou seja, eu demonstrei de onde podia tirar, que não havia necessidade, e aloquei para que houvesse um aumento. E, como já foi falado aqui outras vezes, também sobrou dinheiro, em todos os anos, o dinheiro que foi reservado, na lei orçamentária que a gente vota aqui nessa casa, o dinheiro que foi reservado não foi utilizado na sua totalidade e ele foi utilizado para outros fins, sendo que já poderia ter sido feito esse aumento. Então, espero que esse ano, 2024, finalmente esse aumento seja feito. Vou continuar cobrando até ele acontecer. O segundo, eu vi até que foi anunciado a reforma do mercado municipal. A gente espera que a reforma seja não só física e estrutural, como também no conceito do mercado municipal, que já falei diversas vezes aqui, é um patrimônio do município de Piedade e é muito importante para o comércio da área central. Então, que essa revitalização do mercado municipal venha acompanhada de uma melhoria da estrutura e de uma melhoria dos serviços lá. O outro tema também seria em relação à reforma do terminal rodoviário. O terminal rodoviário passou por alguns ajustes recentemente ali no banheiro, que eu considero manutenção, mas ele precisa também de uma revitalização geral, tanto na sua estrutura, segurança, melhoria em diversos aspectos, para que os usuários possam ter maior conforto, maior segurança. Tá? Falando nisso, a gente continua ainda recebendo reclamações em relação ao transporte municipal, né, o número reduzido de linhas, e até quero consultar aqui, aproveitar, se houve já, não, ainda estou um pouco atrasado nos meus trabalhos de acompanhar, se houve já a licitação para o transporte público municipal? Não, né? Não se tem notícia. Então, e os problemas persistem. Então, a gente estou aqui cobrando, mais uma vez, que seja dada uma solução definitiva com a realização dessa licitação, que amplie os horários, que é isso que a população quer. Eu ouço todos os dias isso, tá, pessoal? A gente anda muito, além do trabalho administrativo que eu faço aqui na Câmara, a gente anda muito em diversos bairros, no centro da cidade, e onde eu vou a conversa é a mesma. Número reduzido de horários. Então, as pessoas têm que se socorrer de transporte alternativo, o que fica muito mais caro do que era anteriormente, quando eles poderiam pagar passagem e tinham mais horários, que se não era o ideal, o relato é de que é melhor que hoje. O número de horários. Duas outras reclamações que a gente recebe diariamente, eu acredito que não só eu, mas todos os vereadores, é em relação à manutenção das estradas rurais. A gente sabe período de chuva que o município tem enfrentado, mas desde que eu me lembro, desde a infância, janeiro sempre foi um período muito chuvoso aqui na cidade de Piedade. Então, a maior preocupação sempre foi dos prefeitos eleitos, que no ano seguinte ele ia ter que assumir se ia ter pedra na garagem, maquinário, para ele poder começar trabalhando no mês de janeiro, que era o mais difícil. Agora, depois de 3 anos, acredito que a gente precisa ter uma manutenção preventiva que cuide disso. Tá? A gente sabe que muitas obras foram feitas, importantes, com a ajuda do governo do Estado, mas não é disso que eu estou falando. A gente sabe os desafios que são
e as reclamações que a gente recebe. Veja o número de indicações. Eu pouco faço indicações em relação a esse tema, mas a quantidade de pedidos que eu recebi nos últimos dias, a gente, de fato, não pode se negar a atender o cidadão e buscar essas melhorias, né? Fiz uma outra indicação, queria até comentar, da lombofaixa que tem ali, do lado do monumento que tem na rotatória, do pássaro alçando o voo livre, voo da liberdade, desculpa. Aquela rotatória, a lombofaixa está extremamente danificada e uma pessoa relatou que sofreu um acidente ao atravessar ali, tropeçou, caiu e se machucou, né? Eu já fiz essa, já protocolei essa indicação já faz acho que umas 2 semanas e todos os dias eu passo ali e ainda não foi feita essa manutenção. Então, gostaria de pedir que fosse feita para evitar maiores acidentes mais graves. Tá? Uma outra questão também que tem sido alvo de muitas reclamações é a questão da falta de remédios no município. O vereador Alex defende muito essa bandeira e eu acredito que outros vereadores têm recebido essas reclamações. Na última audiência pública da execução orçamentária da saúde, nós levantamos mais uma vez o tema. O secretário deu as explicações que alguns remédios realmente não são fornecidos pela prefeitura, e sim pelos governos estadual e federal, que principalmente o governo do estado tem tido problema em relação a remédio de alto custo, e até alguns outros remédios que não são de alto custo, a prefeitura tem que comprar, mas também alguns outros recorrentemente têm estado em falta, que são de responsabilidade do município. A gente sabe que a Secretaria de Saúde tem trabalhado para resolver o problema, mas o problema persiste. Tá? A gente dialoga, conversa sempre, a gente vê os esforços, mas o problema persiste. Então, acredito que seja a hora de ter uma outra abordagem para que esses problemas não ocorram com tanta frequência. Tá? São reclamações que a gente recebe dos munícipes e a gente está aqui dando voz, externando essas reclamações. Hoje mesmo eu estava prestando atendimento aqui e o munícipe veio muito preocupado, que ele toma medicação, ele falou que a medicação não veio, ele teve que gastar R$400, que era a última reserva dele, e só vai dar para uma semana. Né? Fiz contato com o secretário disse que vai normalizar, mas a gente entende a aflição do munícipe, do cidadão, e nem é remédio de alto custo, mas é um custo alto para o munícipe. Né? Eu digo porque quando a gente fala de remédio de alto custo, tem remédio que custa R$50 mil, mas, de qualquer forma, para o cidadão, esses valores até de R$200, R$400 é muito pesado. Muita gente não tem mesmo. Queria dizer também que na última audiência pública, a gente debateu vários assuntos da execução orçamentária da saúde. Amanhã, inclusive, tem outra audiência pública, né, da execução financeira e do orçamento geral. E a gente discutiu muitos assuntos. Um deles foi a questão do centro de reabilitação. E hoje eu estava verificando a sentença na íntegra do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que julgou irregular a contratação do serviço. Né? Então, é uma situação que a gente tem acompanhado desde a implantação. Né? A gente vem apontando, vem fazendo requerimento, e o secretário, eu tive que falar com o secretário na audiência pública para ele desmentir uma situação aqui que nós queríamos, porque não foi só eu, né? Nós, vereadores, mais vereadores, queriam fechar a clínica só porque a gente fez um requerimento. Então, o secretário confirmou que não houve nada disso da nossa parte, nós fizemos só o nosso papel de enviar o requerimento, fazendo alguns questionamentos, e esses apontamentos agora foram aí, o Tribunal de Contas do Estado julgou irregular essa contratação. Vereador, se atente ao tempo, o senhor tem mais 1 minuto, tá ok? Perfeito. Então, eu queria colocar que até o munícipe veio me questionar hoje, e eu falei para ele que quando a gente faz o nosso trabalho, muitas vezes há uma desinformação, há esse expediente que já é desde o começo da administração, de querer confundir a população, os usuários, imputando ou dizendo coisas que a gente não faz e que a gente não quer. Né? Mas, como dizem por aí, a verdade sempre prevalece e as coisas, aos poucos, vão acontecendo para demonstrar isso.
que o nosso papel aqui é zelar pelo bom uso do dinheiro público. Nós queremos, sim, bons serviços públicos, mas com uso racional do dinheiro público, das pessoas que precisam, para que esse dinheiro público, quanto melhor usado, melhor vai atender as pessoas e melhor, mais pessoas vão ser atendidas também. Então, é isso que a gente quer aqui, o bom uso do dinheiro público para que mais pessoas sejam atendidas e da melhor forma possível. É isso. Boa noite a todos e muito obrigado. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito é o senhor José Anésio. Senhor presidente, Wander Augusto, mesa constituída, nobres vereadores, vereadora Maria Vicentina, eu queria também os presentes aqui, nessa casa de lei, nosso amigo funcionário, a doutora aqui presente, e a vocês que nos acompanham pelas redes sociais. Boa noite a todos. Bom, eu queria agradecer muito a população de Piedade. Independente de sua profissão, independente do seu credo religioso, aquela população que, nossa, o que no final do ano, o vereador Alex mandou palavra de agradecimento, pessoas que vieram falar nas minhas plataformas, no WhatsApp, na mensagem, muito agradecimento. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Mesmo você que não votou no Zé Nézio, eu não quero falar sobre, mas você que gosta do Zé Nézio. E venho falar aqui daquelas placas que tem aqui dos nobres vereadores que passaram por essa casa. Que quantas pessoas fizeram um trabalho bonito aqui, ó. Desde os anos 50 até hoje. Viu? Essas famílias, desses nobres. Meu muito obrigado a todos vocês. Vocês fizeram história. Quando o vereador falou aqui, quem ama, cuida, realmente... Vereadora Maria Vicentina, a senhora como prefeita, a senhora amou e continua amando Piedade. Então, também, ela procurou fazer o melhor, como todos esses prefeitos, prefeito Jeremias, prefeito Tadeu, como todos os que passaram por essa casa, por os mandatos, procuraram fazer o melhor pelo município de Piedade. Alguns podem fazer mais, outros menos, pelas situações financeiras, mas todos procuraram fazer o melhor. Então, como eu falo, se eu nunca se candidatar mais à vida pública, eu agradeço por dois mandatos. Uma de suplente e dois mandatos com uma votação expressante. Quero agradecer a esse povo que me acolheu. A esse povo que me acolhe, vereador Ney, nas ruas, nas praças, na agricultura. Eu quase não uso o gabinete. O gabinete do vereador Genésio é nas praças, sabe por quê? Porque eu não tenho medo de olhar no olho das pessoas. E muitas vezes, quando eu sou questionado nas redes sociais, eu não faço que nem alguns que bloqueiam as pessoas. O quanto eu recebi de pessoas falando, vereador, quando nós falamos que está tudo certo e batemos palma, nossa, quando nós questionamos algo que nós temos num país democrático, que podemos questionar algo que nós não concordamos, nós somos bloqueados nas redes sociais, nós não podemos falar. Que país que nós estamos vivendo, que nós não podemos ter livre expressão, nós estamos num país de democracia, um país democrático. Você não pode ofender as pessoas, imagine. Mas questionar algo que não está dando certo, quer dizer, as pessoas entram na minha página, e coloca suas colocações, eu justifico, olha, estou trabalhando pelo povo, estou lutando pelo dinheiro público, respeito, agora viu, e não, mais uma vez eu vou dizer uma coisa, vamos parar com esse negócio que o vereador é oposição, não sou oposição de ninguém não, eu sou justo nas coisas que não estão dando certo, porque o dinheiro, mais uma vez eu vou citar que o dinheiro é público. O dinheiro não é só do vereador Zenés, apesar de eu pagar meus impostos. O dinheiro é da população de Piedade. Eu já subi nessa tribuna aqui, nesse governo. As coisas que foram feitas, bonitinho, redondinho, meu Deus, parabéns. Meu Deus, parabéns. Eu vejo, o vereador citou aqui, a praça bonita, tudo isso daí. Bonito mesmo, ó. Eu vou dizer que não está bonito, mas eu vou dizer uma coisa para você...
Nós temos muitas demandas, muitas e muitas, que nós precisamos ter humildade e unir as forças para que nós podemos sanar essas demandas. Eu venho falar uma coisa aqui para você. Então, o que acontece? Não sou eu. Eu nunca vou ser eu, Zé Neto. Eu falo, é nós. Porque quando alguém fala, eu sou o melhor, ele não é o melhor. Ele está se perdendo nas palavras. Sabe por que ele não é o melhor? Porque o rei dos reis, e eternamente rei, que é Jesus Cristo, ele podia caminhar sozinho e tem o poder e glória de pregar o evangelho. Ele foi buscar os apóstolos para dar um exemplo de união. Agora, quando alguém vem, que é eleito, que acha que está por cima de todos, eu sou melhor. Não, querido, somos nós. Com a bênção de Deus, com a proteção divina, porque nós não somos nada se Deus não cuidar de nós. Então não venham aí tentar derrubar outro por questão política, não tente ficar falando algo aí nas redes sociais e tentando degradir a imagem da gente. Viu? Eu tenho a população de Piedade, nós temos, cada um dos nobres aqui. Tem um respeito. Então isso que eu venho falar uma coisa para vocês. Eu nunca, quando tiver algo de bom, eu sempre vou subir e vou defender. Mas quando eu não concordar e quando eu for atacado injustamente por politicagem, eu vou estar falando nas ruas, nas praças, e aonde que eu vou falar, olha, fomos... E a população, vereador Aleph, vem e fala para mim, que vergonha, hein, Zenésio? Tanto que o senhor trabalhou 2 mandatos na Secretaria da Agricultura, e o senhor está no 2º mandato, tanto que o senhor nos ajuda e nos orienta, e é parceiro, ser atacado nas redes sociais daquela forma. É uma vergonha para quem está atacando o senhor. A população me acolhe. Então o tiro está saindo pela culatra, meus queridos. Quando eu sou atacado, não sou o Zé Neto que é atacado. Vocês mesmos. Então, vocês mesmos estão se atacando por conta própria. Quero dizer aqui, terminar dizendo, todos os prefeitos, resumindo, e a prefeita Maria Vicentina, procuraram fazer o melhor por Piedade. E os prefeitos que virão, o prefeito, vão continuar também. Eu tenho certeza, desenvolvendo um grande trabalho. E esses nobres vereadores aqui presentes, e quero deixar uma coisa, vereador Ney, obrigado pela reunião. Vereador Mauro, obrigado pelo apoio à reunião com o secretário da Agricultura, foi muito promissor. Eu acho que o vereador Ney está de parabéns, vereador Mauro, prestativo. Quero deixar todo aqui um abraço. E vereador Nelson, espero que o Alex, que o Aleone, pelo amor de Deus, né, os homens empresários, os homens dão emprego e os homens sofrendo com aquela estrada que faz 2 anos que venho clamando um pouco de pedra e não são atendidos. Obrigado. Agradeço, vereador. Você quer... Só para esclarecer, como o oficial de justiça estava aqui para solicitar assinatura, nós começamos a sessão com 3 minutos de atraso, por isso que teve o estouro do relógio e eu não interrompi o vereador. Nós temos sessão, teoricamente, até as 21h03. Queria consultar o vereador Jefferson se quer iniciar o tema livre hoje, para a próxima sessão. Então, na próxima sessão, inicia com o senhor. Bom, encerramos o expediente. Tendo em vista que não teremos hoje ordem do dia, passamos para a explicação pessoal. Da explicação pessoal, por favor. Consulta os vereadores se querem fazer intervalo. Desculpe. Podemos passar direto para a explicação pessoal? Explicação pessoal, desculpe. Primeiro vereador em explicação pessoal sou eu. Camarão, por favor. Muito boa noite a todos. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Vez que já estive nessa tribuna, só vou ser breve aqui e tratar de 3 assuntos que aconteceram nessa sessão. Vou começar pelo final. O vereador Joacildo aqui subiu na tribuna e falou de um projeto de lei de minha autoria. Eu acho que o vereador, desculpe, vereador, o senhor não entendeu a lei que o senhor votou favorável. Porque a lei 4.830 que o senhor citou é uma lei de minha autoria,
E o senhor alega que aumenta o número de títulos. Em momento nenhum aumentou o número de títulos. O limite que a gente tem pela resolução de 2018 não foi alterado. O que mudou é a forma como foi distribuído esses títulos. É, o senhor veio aqui, deu a entender que era contra. Só para lembrar, o senhor votou a favor em dois turnos do projeto de lei. É, então, não sei se foi induzido a erro ou o que aconteceu, mas é, como é um projeto, uma lei de minha autoria, talvez o senhor não se atentou a isso. E o senhor também falou sobre economicidade, vereador. Com todo o respeito, é, eu peguei uma câmara aqui, muito bem, graças a Deus, organizada, por todos os presidentes que passaram até pela então... Pela ordem, presidente, eu não falei seu nome em momento vereador, nenhum. Vereador, não existe pela ordem... Você é que não existe. Calma. Não existe questão de ordem, o senhor falou da minha lei. Que você falou... Só que eu não citei seu nome, para você ter... Você ter vereador, lê o regimento. Não tem ordem, o senhor, faz favor, silêncio aí, por favor. Problema dessa Câmara aqui, população... Mas acho que tem que ter mais respeito para o vereador, não, né? Não leu o regimento. Você falar silêncio para o vereador, acho que tem que ter um pouco mais de respeito. Pessoal não leu o regimento, esse é o problema. É, no segundo momento, vereador, se eu vim falar de economicidade, graças a Deus eu peguei a Câmara muito bem estruturada por todos os presidentes que passaram por aqui. O Tirso entregou a presidência para mim como a 12ª Câmara mais econômica do Estado de São Paulo. Porque foi um serviço muito bem feito por todos os presidentes e nós conseguimos ir para a 9ª Câmara mais econômica do Estado de São Paulo. Então, se tem uma coisa que todo mundo aqui sabe, inclusive muitos dos vereadores aqui, inclusive o senhor me critica, é pela forma como eu faço a gestão de dinheiro da Câmara. O senhor hoje questionou a compra de copos. Reclamou que eu não comprei copinho d'água. Sendo que a gente comprou filtros, comprou jarras, comprou copos, para que a gente tenha, além de uma questão mais sustentável, a gente tenha uma economia de dinheiro. Uma economia de recurso público, uma economia do dinheiro do pagador de impostos. É, e aí o senhor vem e diz que uma lei de minha autoria vai causar gastos ao município, perdão. É, eu acho que o senhor deveria rever melhor. É, outro ponto que eu gostaria de tratar que aconteceu essa sessão, infelizmente essa sessão acabou acontecendo muitas coisas. É, desculpe, vereador. O vereador Ney falou que eu tenho interesse repentino no conselho. Eu não sou de responder insinuações, vereador, mas com todo respeito, é, não há um interesse repentino no conselho. É, primeiro, eu não tinha tanto contato com o conselho, admito, talvez tenha sido uma falha do meu mandato, mas porque naturalmente, geralmente, algumas classes, alguns órgãos, algumas entidades têm aquele seu representante natural, como, por exemplo, é, eu não vou atrás de questões da causa animal, porque eu sei que o Caio é um cara que está engajado ali. Da mesma forma que o senhor sempre foi, eu sempre representei isso, o senhor sempre representou o Conselho Tutelar. O senhor sempre foi... defendeu os interesses... Se inscreva no tema livre, no, em explicação pessoal, vereador. E aí o senhor alega que eu tenho interesse repentino. É, não é um interesse repentino. Como todos sabem, aqui eu nunca escondi de ninguém. Eu nunca fui procurado pelo conselho. O conselho nunca me procurou. Mas, quando minha esposa foi eleita, logo na primeira semana, eu fui visitar o conselho, elas aproveitaram a presença do vereador e passaram situações para mim. Não, o senhor falou que eu tinha interesse repentino, vereador. Não, você falou que havia interesse repentino. Tudo bem, vereador. Se foi um equívoco, eu peço desculpa. Você sabe que eu sempre tive humildade. Quando eu errei, eu pedi desculpa. Sempre disse. Não, tudo bem. Mas, então, eu quero deixar claro que se foi para mim, no interesse pela repentino, ordem, não... Pela ordem, presidente. A explicação, essa parte da sessão, ou respeita quem está falando ou não respeita. Senão vira briga, vira bagunça. Não tem a parte, não tem nada. Tem que botar ordem e fazer cumprir a regra. Não tem como ser diferente. Não vai agradar a todos nunca. Senão fica difícil até para a gente ficar aqui para ouvir. Bom, vereador, eu não entendi. Mas, em momento nenhum, vou ter que respeito com o meu vereador. O senhor está fazendo o papel do senhor. O senhor se inscreveu, o senhor está falando. O que eu quero dizer é que não existe a parte... nessa discussão. Não existe como outro vereador entrar na discussão, senão vira briga. Senão peço licença e vou me retirar, senão vira discussão. Cada um vai ali, assina o livro e fala o que quer. E é responsável pelo que fala. Essa é a linha. Concordo com o senhor, vereador. Obrigado. Bom, enfim, se não foi dito a mim, eu estou pelo menos
que não fique com interesse repentino é meu. Não tive nenhum interesse repentino em nenhum órgão. Muito obrigado. Próximo vereador é o vereador Joacildo Xavier de Santos. Boa noite, presidente, mesa, nobres. De ficar indignado, a gente pega, tenha todo o cuidado para não falar em nome dos nobres nem nada, que, para não ofender, né, não se sentir ofendido. Né? Eu até fui procurar o jurídico, inclusive, ali, que eu acho que a gente deve colocar aqui, realmente explicar para cada um, então, já que é só o senhor que entende, né, nessa parte de explicação pessoal, que toda vez explicação pessoal aqui tem confusão, cara. Porque você pode tudo, né? Você acha que, eu estou achando que está ultrapassando, eu, opinião minha, você entendeu? Porque eu não comentei seu nome, não comentei de ninguém. Eu ainda até pedi desculpa em relação à minha opinião em relação a esse projeto que está na casa. Você pode olhar aí. A minha fala. Está ali escrito, eu posso trazer e te mostrar. Aí você se sentir ofendido por causa de uma lei que você acha que não foi julgada, não passou. Então, eu estou achando que você está tomando uma proporção aqui de realmente de um ditador, cara. Pô, você entendeu? Eu acho que tem que ter o respeito. Se você quiser falar em relação a isso, pega um tema livre, fala em relação à lei. Próximo vereador inscrito é o senhor Caio César da Silva Martori. Boa noite a todos. Eu peço a dispensa dos cumprimentos regimentais, pois já fiz uso da tribuna no dia de hoje. E lamento ter que vir mais uma vez aqui na explicação pessoal, né, porque esse é um expediente para a gente comentar, como prevê o nosso regimento, de fatos ou atos dentro ou fora do mandato. E eu queria comentar, primeiro, a respeito do requerimento. Não quis comentar na hora, porque a maioria manifestou a aprovação do requerimento, não é nada demais, é só a gente querer saber do executivo se vai ser cumprido o que foi colocado no edital do conselho, e foi colocado interesse repentino. Como eu sou coautor, eu só vim aqui dizer que eu fiz esse requerimento, porque foi colocada essa situação, fui convidado para uma reunião, e eu não sei a quem se direcionou, mas eu acredito que como autor do requerimento, coautor, né, eu tenho o direito de dizer que eu há muito tempo olho por esse conselho, né, claro que não com a dedicação que Vossa Excelência tem, por ter sido já conselheiro, inclusive, mas acredito que Vossa Excelência já acompanhou meu trabalho como assessor jurídico da prefeitura, intermediei ali muitas situações que resultaram em benefícios para o Conselho Tutelar desde 2014, mas isso é uma situação que penso que fiz nada mais do que a minha obrigação. Tá? Mas acho que é importante colocar como autor do requerimento e como foi colocado essa questão de interesse repentino, então eu vou dar aqui o que eu
já fiz pelo Conselho nesses anos, né, redigir a lei atual que está em vigência, que regulamenta os trabalhos do Conselho, insisti muito para o aumento de salário, que realmente há 10 anos atrás era muito baixo. Né? Esse salário aumentou, entendeu? Entre outras coisas. Então, só para demonstrar que na linha do tempo aí, o meu interesse, pelo menos, não foi repentino. Venho há muito tempo. E, atualmente, também atendi aí a uma solicitação do Conselho e participei da reunião e vou sempre defender os interesses de qualquer entidade, sendo-lhes justo, eu vou defender. Tá? E o outro, a respeito, sim, de um projeto de lei, decreto, né, de minha autoria, que visa ampliar, eu ia deixar essa discussão para o momento de votação do projeto de lei, mas fui surpreendido hoje com a opinião do nobre vereador Joacildo, que é legítima, mas como eu sou o autor do projeto de lei, então eu também quero colocar aqui que discordo frontalmente das colocações, das acusações que o senhor fez aqui. Porque dizer que quer se aproveitar do ano eleitoral é uma acusação. Não adianta colocar o verniz de respeito. Né? Não adianta falar com todo respeito, o senhor é um ditador. Não faz sentido isso. Não adianta colocar o verniz, pedir desculpa antecipadamente e acusar de estar usando essa casa, estar usando um projeto de lei para obter voto. Isso é um absurdo. Isso é um fato de quem não conhece a importância do legislativo. Essa casa de leis é um poder independente. Tem que ser harmônico com o executivo, mas ele é independente. E quando eu propus o projeto de lei, é esse fato que eu quero comentar. Quando eu propus, e está em discussão aqui nessa casa, é para que todos tenham oportunidade, porque a homenagem ela é entregue pelo poder legislativo. Ela é conferida a uma pessoa ou entidade, mas ela é entregue pelo poder legislativo municipal. Quem não entende a importância do poder legislativo e mistura com o poder executivo, de formas aí que a gente pode questionar, e isso será feito, é que vem com uma acusação travestida de opinião. Não dá para aceitar isso, porque uma coisa é você discordar, outra coisa é você acusar. O projeto de Vossa Excelência não tem problema algum. A justificativa tem muito problema. Porque a justificativa não condiz com a realidade. Ora, veja bem, o meu trabalho aqui, vereador, é para fortalecer o legislativo. Eu vou pedir para você tentar não antecipar a discussão do projeto. Você perfeito. Tem a explicação pessoal e não... Perfeito. Não vou antecipar. Teremos essa discussão ainda. Mas eu quero justificar das acusações que foram imputadas ao projeto, que é de minha autoria. Não adianta dizer que não citou o nome se o projeto é de minha autoria. Então, sou eu o idealizador. Eu que estou pretendendo fazer essa mudança. Lógico, vai ser submetido. Não sei se será aprovado. É uma discussão que ainda vai existir. Mas as minhas justificativas para ter apresentado, eu posso dar ainda mais, porque fui acusado aqui. Não vou citar nomes para não expor pessoas, mas homenageado, que já foi inclusive homenageado por outra vereadora aqui. Entendeu? Então, a questão principal é que as pessoas tenham, entendam o que é o poder legislativo. Não é se aproveitar, utilizar, utilizar disso para proveito eleitoral. É um pensamento extremamente limitado, que não condiz com a minha conduta, com a minha vida pública. Eu não sei quem levantou essa hipótese, mas não adianta pedir desculpa, tem que ter cuidado quando você vai fazer uma proposição se você não está acusando as pessoas. Porque isso é muito sério.
Eu estou tentando fazer o meu trabalho. Não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que eu recebo questionamentos totalmente fora de contexto de Vossa Excelência. Eu não levo nada para o lado pessoal, mas está se tornando reiterado. E eu não vi, não me lembro, se eu tiver errado, pode me falar, de questionamentos ao outro parlamentar. Então, não entendo por que isso também. Não entendo por quê. Eu não... Da minha parte, eu justifico, e estou comentando isso, usando a prerrogativa do regimento, que é de explicação pessoal, dizer que não há nenhum tipo de intenção de obter nenhum tipo de proveito, porque a única e verdadeira intenção é até pegar um gancho aqui do vereador Zé Anésio, que falou das placas, aquelas pessoas fizeram história. Quando a gente homenageia em vida, quando essa casa concede um título, é para fazer justiça às pessoas que fizeram história no nosso município. Isso deve ser valorizado e não combatido. Essa é a minha opinião. Porque se a gente limitar a toda ação dessa casa, essa casa vai perder a importância. Vereador, tá. Só vou pedir de novo para você não entrar na discussão do projeto sem até a explicação pessoal. Perfeito. Estou tentando explicar aqui porque eu acho que eu devo essa explicação. Não quero me desgastar mais com essa questão, porque estou consciente aqui de que estou fazendo o meu trabalho pautado na ética e sem preocupações das quais eu fui acusado aqui. Muito obrigado a todos e boa noite. Agradeço, vereador. Recados paroquiais, Odilon? Ah, tem a de amanhã. Audiência amanhã. Não havendo mais inscritos em explicação pessoal, declaro encerrada a presente sessão e lembro a todos os vereadores da audiência pública de amanhã das metas fiscais às 9 horas da manhã neste plenário. Declaro encerrada a presente sessão.